Boa tarde a todos que acompanham a página de Olho São José. Estamos ao vivo na rua Ângelo Sgarbi, quase esquina com a rua Marina Coelho, no bairro Borda do Campo, em São José dos Pinhais, onde cerca aí de uns 40, 50 minutos atrás, um homem foi executado com vários tiros aí de fuzil, pistola, e por três indivíduos aí, três a quatro indivíduos que chegaram em um veículo, pararam ali e executaram esse homem identificado como Marcelo Ataíde dos Santos, de 41 anos. E segundo consta aí pelos boletins da Polícia Militar, tem aí algumas passagens pelo setor policial na região de Matinhos. Tudo indica aí que é provável que o pessoal de lá tenha vindo aqui para a região e ter executado esse homem aí, identificado como Marcelo Ataíde dos Santos, de 41 anos. Segundo o que foi levantado, que tem vários disparos aí, várias cápsulas de pistola e também fuzil na região, aqui próximo ao corpo, né? O corpo tá caído ali. Lembrando que tanto o veículo quanto a moto que tá ali perto do corpo não tem envolvimento, né? Mas como foi atingido pelos disparos de arma de fogo, acabam ficando no local para passarem por perícia, né? Porque, como vocês podem ver na lata ali do veículo, o vidro do veículo também tem marcas de disparo de arma de fogo. Segundo informações, indivíduos chegaram em um veículo, desceram aí, encapuzados aí, e efetuaram diversos disparos, tanto de fuzil quanto de pistola, né? Tem cápsula para tudo quanto é lado ali, e na sequência esses indivíduos se evadiram, tomando sentido ignorado. A princípio aí um veículo que teria sido usado aqui na execução desse rapaz, teria sido encontrado na região aí da divisa de São José com Piraquara. A princípio aí o veículo foi encontrado queimado. Provavelmente os indivíduos passaram aqui, executaram o Marcelo Ataíde, de 41 anos, e na sequência se evadiram com o veículo e provavelmente pegaram um outro veículo e colocaram fogo nesse veículo que passou aqui e fez a execução desse rapaz aí, desse Marcelo Ataíde, de 41 anos, que segundo consta aí tem algumas passagens pelo setor policial na região de Matinhos. Tudo indica aí que foi um acerto de contas. Eduardo Cíntia, foi no Borda? Isso, Eduardo. Rua Ângelo Sgarbi, no bairro Borda do Campo. Quase esquina aqui com a Vanderlei Moreno, né? Que é a marginal da BR-277. Próximo motel Alfa aqui também. Gabi, o nome do rapaz é Marcelo Ataíde. Marcelo Ataíde, de 41 anos. Peço a você que compartilhe, né, essa live e leve para o maior número de pessoas. A gente está aguardando, o Tenente William já chegou aqui e daqui a pouquinho já vai passar maiores detalhes sobre essa situação, dessa execução desse rapaz aí, identificado como Marcelo Ataíde. Meu Deus, como matam gente nesse lugar, em plena... quem planta colhe, se morreu não é de graça. Ângela Bento, rua Ângelo Sgarbi, no bairro Borda do Campo aí. Estão me ouvindo bem? Alguém puder confirmar ali? Eu agradeço, porque o pessoal tá perguntando a mesma coisa. Aonde? Então, acredito que talvez não estejam me ouvindo. Se alguém puder me confirmar se o som tá ok, eu agradeço. Então, rua Ângelo Sgarbi, no bairro Borda do Campo, onde esse homem identificado como Marcelo Ataíde dos Santos foi executado aí com vários tiros de fuzil e também pistola. Claudinei Teles, boa tarde. A Liliane, Daiane, tá ok o som? Ah, valeu aí, valeu. O Joel Bedin também, valeu pelo feedback aí. Então, segundo o que foi informado preliminarmente, aí indivíduos aí chegaram em um veículo, pararam ali e executaram ele com vários disparos, tanto de pistola quanto de fuzil. Aquele carro branco acabou sendo atingido ali pelos tiros, né? O vidro tá ali,
foi atingido, a lataria na lateral que também foi atingido por tiros. E o Marcelo Ataíde aí acabou caído ali. Seat e médico chegaram vindo no local, mas nada pôde ser feito. E ele veio óbito no local. Então peço a você que compartilhe essa live e leve o maior número de pessoas. A gente está aguardando ali o tenente William, a viatura acabou de chegar aqui, ó. Ele está se inteirando ali e já já ele vai falar com a gente aqui. A Maria de Fátima, o som tá bom, boa tarde, o som tá ótimo. Obrigado aí, obrigado pelo feedback. Então, as informações que a gente tem é essa, que esse homem identificado como Marcelo Ataíde, de 41 anos, teria aí passagens lá pela região do litoral do Paraná, Matinhos, né? E estaria aqui na região onde indivíduos chegaram em um veículo, indivíduos encapuzados, com a princípio com fuzil e também pistola, e fizeram diversos disparos contra ele, que não resistiu e veio a óbito antes da chegada do SEAT. O veículo que esses indivíduos estariam, a princípio, foi encontrado aí queimado, né? Aguardando ainda, não tem confirmação oficial, mas a princípio o veículo é para ter sido encontrado na região da divisa de São José com Piraquara. Dinacir Maria, boa tarde, boa tarde. Ouvindo bem em Paranaguá. Cauane Cristine, tá ouvindo bem em Paranaguá? Então, Cauane, esse rapaz, ele tem familiares aí na região de Matinhos, né? Matinhos. Então, é aí da região de vocês aí. Marcelo Ataíde, de 41 anos aí. Foi executado com vários disparos de arma de fogo aí. Segundo que consta aí, ele teria várias passagens aí pelo setor policial na região do litoral. Valduta, Gabriel, opa, boa tarde. Então, a princípio, esse rapaz identificado aí como Marcelo Ataíde, de 41 anos, foi executado com tiros de fuzil e também pistola. Posteriormente, os indivíduos aí que executaram ele fugiram em um veículo, né? A princípio, 3 a 4 indivíduos fugiram a princípio foi encontrado um carro queimado na região da divisa de São José com Piraquara. Provavelmente deve ser o veículo aí que esses indivíduos usaram para vir aqui executar o Marcelo Ataíde, aí, de 41 anos. João, estou em Paranaguá. Boa tarde, João. Então, vocês estão em Paranaguá. Um abração aí para todo mundo. Está sim e a pessoa não tem. Está ok sim. E a pessoa que não tem. É a pessoa que não tem o que falar, Terezinha, falando ali sobre o áudio. Ah, valeu, Terezinha, aí por confirmar aí pra gente que tá tudo certo com o áudio. Nerli Gomes, boa tarde, boa tarde. A gente tá só aguardando, né, mais alguns instantes aqui. O tenente tá se inteirando ali. E já já ele vem passar as informações. O Gabriel Zirman, quantos tiros foram? Será? A quantidade de tiro, na verdade, é só a perícia, né? A PM, ela faz meio que uma contagem meio por cima ali, né? Mas não tem uma contagem certa, né? É mais a perícia que faz esse trabalho de quantos tiros atingiram ele, quantos tiros foram disparados. Então a gente tem que aguardar o pessoal da criminalística de Curitiba. João do SAMU, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Manda um oi pro povo de Jaguariaíva, Paraná, o Joel Henrique. Um abração, então, o pessoal do interior aí do Paraná, Jaguariaíva, né? O tenente William vem aí. Já tá aberto lá, você? Já tá aberto lá, ainda não. A gente só vai esperar o pessoal se programar ali, a gente já vai falar com o tenente, né? Aguardando ele ali. Então, estamos aguardando, né? Aguardando. Andréia Souza, mais uma morte no bairro. Que difícil. O João Vitor Nunes, ouvi bem aqui em Paranaguá. Um abração, João Vitor. O rapaz, a princípio, era da região aí, tá? Esse Marcelo Ataíde, de 41 anos, aí, teria sido executado aqui em São José dos Pinhais, na rua Ângelo Luiz Garbi, no bairro Borda do Campo. Mas a princípio ele tinha passagens aí pelo setor policial em Matinhos, né? Então provavelmente a família dele deve ser aí da região, né?
E daí o veículo que teria executado ele aqui, a princípio foi encontrado queimado. A gente está aguardando. A gente está aguardando aqui o pessoal se preparar. Se quiser se preparar, a gente já entra com vocês. A gente está só aguardando ali. Eles abrirem a live. E a gente já vai ouvir aqui o comentário. Então, rua Angeles Garbi, bairro Borda do Campo, em São José dos Pinhais, onde esse homem foi executado com vários tiros. A gente vai ouvir aqui o tenente William. Tenente, quais são as informações aí passadas para a PM? Os senhores levantaram? Bom, primeiramente chegou para a gente aí que teria a pedido do SAMU, que teria um indivíduo aí com disparo de arma de fogo no tórax. A equipe deslocou até aqui, confirmou a situação, confirmou o óbito, inclusive o CIA deslocou até aqui, confirmou o óbito. E depois aqui, as informações que a gente levantou aí juntamente com os populares, algumas pessoas que viram aqui, é que indivíduos com arma longa, né? Inclusive foi visualizado ali estojo de calibre 5.56 de 9mm, então indivíduos com arma longa, a princípio três indivíduos, vieram efetuar os disparos nesse indivíduo aí que entrou em óbito e se evadiu do local. Tem identificação do mesmo já, tenente? Positivo, o nome dele é Marcelo, tem 41 anos. Então, agora a gente pouco também recebemos a informação aí de um veículo Livina sendo encontrado em chamas aqui. Provavelmente tenha algum envolvimento sobre essa situação. Olha, bem provável que esteja envolvimento, porque foi logo em seguida aí da situação que aconteceu aqui. Inclusive lá também indivíduos com arma longa, efetuaram alguns disparos para cima e se evadiram sentido o contorno. Então, ainda não podemos afirmar, mas é bem provável que esteja relacionado. Vocês chegaram a levantar ali a situação da vida preguiça desse rapaz? Positivo, um indivíduo com inúmeras passagens e inclusive preso aí, inclusive com armas longas já. Então um indivíduo aí que já com várias passagens pela polícia. Muito obrigado, tenente. Obrigado, tenente. Bom trabalho aí para tudo. Então, vocês conseguiram ouvir Marcelo Ataíde dos Santos, 41 anos. Foi executado com vários tiros de fuzil 5.56, né, como o tenente passou ali, e pistola calibre 9mm. Então o pessoal veio aqui mesmo para executar ele mesmo, né, acerto de contas aí. E como o tenente mencionou ali, ele já foi preso até inclusive com armas longas, né, então com extensa ficha criminal. E infelizmente para a família é complicado, mas esse é o caminho, né? É a vida do crime, ou você vai preso, ou mais cedo ou mais tarde acaba acontecendo dessa forma aqui, né? Então, chega por agora aqui a Polícia Civil, né? Já vai começar a fazer os levantamentos de investigação. E agora a gente está aguardando a criminalística IML também para vir fazer a perícia nesse local. Então fica aqui o registro da página dele de São José. Na sequência a gente atualiza a descrição com todas as informações. A gente vai ficando por aqui, rua Ângelus Garbi, bairro Borda do Campo, um rapaz identificado como Marcelo Ataíde dos Santos, de 41 anos, com várias passagens pelo setor policial, foi executado por indivíduos que estavam num veículo Livina, né? Esse veículo teria sido localizado na divisa de São José com Piraquara, queimado. Então provavelmente passaram aqui, executaram ele, queimaram o veículo na sequência para não deixar vestígios ali e se evadiram. Como ele tem várias passagens pela região de várias passagens por Martins, provavelmente o pessoal de lá veio executar ele aqui, né? Agora cabe à Polícia Civil investigar esse caso de mais esse homicídio aqui no bairro Borda do Campo, em São José dos Pinhais. A gente vai ficando por aqui e na sequência a gente atualiza a descrição com todas as informações de mais esse homicídio no bairro Borda do Campo, onde Marcelo Ataíde dos Santos, de 41 anos, foi executado com tiros de fuzil 5.56 e pistola 9mm. A gente vai ficando por aqui e na sequência a gente atualiza a descrição. De olho em São José, a notícia onde ela acontece sempre. Tchau, tchau.